As novas tecnologias nos tiram da zona de conforto e nos propõem vários desafios todos os dias. Se você olhar para 20, 15 anos atrás, ninguém imaginaria tanta gente trabalhando em home office e a necessidade da criação da Lei Geral de Proteção de Dados também foi uma mudança, né? Uma mudança importante. Pois é, as tecnologias trazem muitos impactos para as nossas vidas. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o advogado especialista em sociedade, tecnologia e meio ambiente, Elbert Emílio Araújo Lopes. Bom dia, Elbert. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, Wilker. Tudo bem? Tô joia. Então, queria que você começasse explicando pra gente o seguinte. Se a gente fizer uma avaliação de forma geral, a chegada das tecnologias, ela tem mais pontos positivos ou mais pontos negativos? Bom, interessante a sua pergunta e muito boa na realidade, porque nós percebemos que hoje em todas as camadas da esfera social, nós temos a inserção de uma tecnologia, seja ela na forma do trabalho, seja ela hoje dentro das relações estudantis, ou até mesmo as questões de subjetividade, relacionamento e até mesmo a sexualidade. Então, hoje a tecnologia ela tem várias nuances. Por exemplo, se nós pensarmos na perspectiva positiva, a vantagem é a facilidade e a velocidade hoje do trânsito de informações. E qual é o impacto negativo que tem sentido em relação à tecnologia? Alguns, como a visão, até eu cito muito isso em sala de aula, uma visão distópica do futuro sobre o uso da tecnologia, tem uma série, né, feita ali pelo Netflix que chama Black Mirror, ou Espelho Negro, em que tenta transmitir justamente a reflexão da nossa imagem pelo espelho negro. E a gente até pensa, mas por que o espelho negro? É porque a tela do celular é negra, né? Então, a dependência causada hoje pela tecnologia no ser humano. Então, um aspecto negativo muito debatido hoje em dia é essa dependência. Mas um aspecto positivo é justamente pela facilitação, pela facilidade, obviamente, que nós temos em relação ao meio de comunicação. Tanto é que a transmissão hoje, eu estou aqui em Anápolis, na universidade, na Evangélica, e vocês aí em Goiânia, e nós conseguimos aqui transmitir de forma simultânea essa entrevista e esse um debate um pouco sobre esse assunto. Certo, Herbert, bom dia para o senhor. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre esse período de pandemia, né? Você já disse bem sobre os aspectos positivos e negativos da tecnologia. Você acredita que ambos os aspectos, eles se firmaram e se intensificaram agora na pandemia, tanto os positivos quanto os negativos? Bom dia, sim. Até em realidade, quando fazemos uma análise sobre esse prisma, a partir da questão da pandemia do Covid-19, foi um up em relação ao uso da tecnologia. Falo até em relação à questão da educação. De março do ano passado até hoje, ainda conseguimos transmitir aula de forma síncrona aos alunos que não necessariamente estão presentes aqui na instituição. Então, a pandemia, ela trouxe a maximização do uso da tecnologia? Entendo que sim. É um caminho sem volta? Também entendo que sim. Porque nós percebemos que, até no comércio, no varejo, a facilidade que foi trazida antes da pandemia do Covid-19, anterior a março de 2020, te dou um exemplo. As lojas varejistas aqui na minha cidade, elas não vendiam e não atendiam por WhatsApp. Hoje todas atendem. Hoje todas conseguem ter um WhatsApp Business e ali você consegue ter um catálogo de informações. Então, trouxe essa facilidade. Paralelo a isso também, traz o aspecto negativo, que até cito muito o filósofo Byung-Chul Han, que fala que isso, o excesso de tecnologia, o excesso de positividade, leva a sociedade a uma estafa, né? A um cansaço. Como assim é um cansaço? Ele até faz uma equiparação, uma analogia muito interessante no aspecto de que quando você realiza multitarefas, você vive em extremo estresse. Então, o fato hoje de estar aqui numa reunião, respondendo WhatsApp, e-mail, tudo de forma simultânea, pela visão desse filósofo, ela traz então uma estafa, um problema de aspecto negativo que gera esse desconforto. Então, é um caminho sem volta hoje o uso da tecnologia? Mas eu não vejo só pelo ponto negativo. Pelo contrário, tem muita coisa boa.
Certo, a gente recentemente enfrentou um apagão nas principais redes sociais, né? E aí ficou claro essa dependência que você está falando. Esse é um exemplo, né? A gente depende emocionalmente, psicologicamente, depende também economicamente, não é isso? Exatamente. É até interessante a sua fala da dependência, que tem um livro da Shoshana Zuboff, para uma professora de Harvard, e ela traz um tema que até posteriormente a própria Netflix lançou uma série, um documentário sobre esse assunto, em que ela chamava de capitalismo de vigilância, em que ela faz uma equiparação que só existem duas indústrias no mundo que chamam os seus clientes de usuário. Uma é a indústria do narcotráfico e a outra a indústria da tecnologia. Até que quando você usa uma rede social, o seu cadastro ali é tipificado como usuário. Por quê? Porque justamente causa essa situação de dependência. Com o apagão foi bem interessante, vários memes que saíram, né? Eu até peço para meus alunos me enviarem essa situação para a gente discutir isso em sala, as consequências das redes sociais hoje no meio social. E realmente, né, hoje o jovem, o que eu falo e o que eu chamo de nativo digital, ele é extremamente dependente da tecnologia. Diferente, por exemplo, no meu caso, que não nasci já na era da tecnologia, eu sou um imigrante na era digital. Mas a gente percebe que a juventude, principalmente essa faixa etária de 15 a 20 anos, eles são extremamente dependentes. Obviamente, nós também, na relação comercial, enquanto advogado, enquanto professor, temos também essa dependência. Certo. Professor, o senhor disse aí em relação a essa questão dessa geração que já nasceu no meio dessa tecnologia, né? Em relação às pessoas que não são tão íntimas, assim, vamos dizer assim, do mundo tecnológico, elas se sentem muitas vezes, né, isoladas e sentem muita dificuldade. O senhor acredita que falta uma inserção maior de alguns públicos, ou seja, falta um pouquinho de conhecimento, de proporcionar aprendizado para esse público, principalmente os mais idosos, algumas classes aí que não têm tanto acesso também à tecnologia, à internet, por exemplo? Sim, até discuto muito hoje a questão da inclusão social dos idosos nas redes sociais. A primeira dificuldade que é enfrentada, obviamente, é manusear esse aparato tecnológico. Mas como hoje as informações trazidas até por uma rede social, o seu manuseio, elas são muito auto-explicativas, elas são fáceis de manuseio, assim que essa pessoa que não é um nativo digital, mas um imigrante digital, ele consegue entender, né, o básico dessa situação, ele acaba também entrando na mesma situação do jovem, a dependência. E eu brinco que, falo muito isso em sala, faço essa brincadeira com os alunos, que eu falo assim: uma vez que seu avô ou sua avó aprende a mexer na internet, é um caminho sem volta. Eles vão ficar fã não só do WhatsApp, nem do Facebook, mas do TikTok, várias outras, né, redes sociais aí, que eles acabam ocupando o tempo com a visualização dessas redes sociais. Então, causa sim uma dependência. Eu até digo muito isso ao pessoal, que tem que ter um tempo, um limite. Hoje, inclusive, os smartphones, eles conseguem limitar o tempo que você usa e fica aberto em cada tela em aplicativos de redes sociais. Então, eu entendo que tem que ser controlada essa situação, porque senão também outras atividades ficam no escanteio e acaba não realizando a sua prática melhor. E a gente pode falar que é seguro utilizar a internet? Existem leis que amparam o usuário? Sim, mudou muito essa situação dentro do campo da internet. Antigamente vimos uma situação de um mundo real e um mundo virtual, quase como a questão do filme Matrix, né? Uma realidade e um simulacro. Hoje não, hoje nós percebemos que o mundo da internet, ele vive e tem grande proteção estatal, principalmente com legislação. Iniciou, alguns citam que iniciou pela Constituição Federal de 88, eu discordo. Eu entendo que realmente a proteção legal e o amparo trazido, a proteção hoje no meio social, principalmente na internet, ela se deu pelo marco civil da internet. Posteriormente vieram algumas outras situações e hoje o que está em voga é a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais.
Então, tem-se uma proteção? Tem. Só que nós devemos comparar ao comparável. A questão da Lei Geral de Proteção de Dados, será que ela só ela basta para a questão da solução a esse problema? Então, tem alguns enfrentamentos, algumas críticas em relação a essa situação. Eu ainda estou em estudo dessa situação porque ela é muito nova. Na verdade, ela começou em 2018, mas a NPD, que é a agência reguladora em relação à proteção de dados, ainda está em construção, ainda estão fazendo os debates sobre a respeito das regulamentações e das diretrizes a serem estabelecidas, mas nós temos hoje legislação suficiente para isso. Só que eu sempre falo e trago essa indagação. Basta a lei para a solução do problema? Ou não seria necessário, ou melhor, uma criação de iniciativa do Estado também para fins de política pública? Com certeza, porque o avanço é muito rápido, né, nessas tecnologias. E falando nisso, professor, conta para a gente qual que é a relação entre tecnologia e inovação. As duas caminham ali lado a lado, uma depende da outra. Desculpa, eu não entendi. Tecnologia e o quê? Inovação. Ah, sim. Em relação à tecnologia e inovação, sim, elas andam lado a lado, sim. Até, como eu disse, existe uma distopia de que as inovações, ao máximo, elas poderiam trazer um caos à sociedade. Discordo desse aspecto, porque quando se tem uma inovação, e entendo hoje que um conceito básico para entender que tecnologia é justamente a extensão daquilo que o humano não faz, traz facilidade, traz conforto. Até interessante essa situação, porque nós pensávamos que o uso da tecnologia nessa facilidade nos daria mais tempo para curtirmos, por exemplo, situações de lazer. E é justamente o contrário, né? Hoje, o uso excessivo de tecnologia, ele acaba trazendo, como eu disse logo mais cedo um pouco, a situação da visão do Bill Shuham, que o uso hoje exacerbado de redes sociais, de tecnologia, ela acaba trazendo um cansaço. Até o Yuval Harari também, naquele livro que ele debate o Homo Deus, ou a 21 questões sobre o século XXI, ele traz uma questão que uma indagação muito inteligente. Ele fala, por exemplo, a sociedade hoje deveria ser uma sociedade feliz. Por quê? Porque há 50 anos nós não tínhamos energia elétrica, nós não tínhamos água encanada, nós não tínhamos rede Wi-Fi ou disposição hoje de internet tão acessível. E, paradoxalmente, o que nós vivemos é uma era da depressão. Então, por quê? Não seria tecnologia aliada para trazer um bem-estar? E, ao contrário do que nós temos percebido, nem tanto. Então, segue essas indagações e trago muito isso, esse debate à sala de aula, esses aspectos do campo, hoje no campo filosófico, principalmente dentro do direito e as consequências na sociedade. Certo, isso que você falou sobre o tempo é muito engraçado, né? Eu estava aqui pensando. As redes sociais nos possibilitam estar em vários lugares, resolver muitas coisas ao mesmo tempo. E hoje em dia, a gente, ao invés de ter mais tempo livre, a gente quer acelerar os áudios de WhatsApp, né? Acho que essa é a tendência. Eu já vi gente querendo a possibilidade de acelerar os vídeos também. Acho que isso é o que está pegando muito nas gerações que estão por vir, o que você chamou aí de os nativos, né, os nativos digitais. Como educar, então, esses mais jovens para que eles tenham essa consciência? Porque é muito natural, eles crescem tendo contato com essa tecnologia e é como se fizesse parte ali do cotidiano, faz parte do cotidiano deles, como não fez em gerações anteriores. Como que a gente pode fazer isso? É até uma situação muito interessante, porque hoje é indissociável para eles, para essa geração, a questão do uso da tecnologia com a vida real. Então, eles entendem que como a resposta é muito rápida, que o áudio é muito rápido, que o vídeo pode ser acelerado, ou clicam naquilo que tem interesse, chega até uma situação de distopia que eu falo muito para o meu aluno. Olha, não vai achando que a sua vida é igual àquela questão do Black Mirror, que você bloqueia uma pessoa na rede social, você vai poder bloquear ela na vida real. Não é bem assim. O que a gente tem que entender é que você tem uma vida fora dessa situação, fora da rede social. E até brinco, que essa situação muitas vezes trazida nas redes sociais é só o bom. E a vida não é composta só de coisa boa, só de momentos alegres. A vida é necessária também em alguns momentos ali de dificuldade. Isso faz, né, a questão da pessoa repensar, de aprender a resolver problemas. Eu falo isso muito com meu aluno, os meus alunos aqui do curso de Direito,
que um aluno, principalmente do direito, ele tem que saber não a legislação em si. Óbvio, ele tem que entender a legislação, mas acima de tudo ele tem que saber resolver problemas. E resolve o problema só hoje com o uso da internet ou com o uso da tecnologia? Não, ainda não. Principalmente porque as pessoas que não são dessa geração nativos digitais, eles ainda lidam muito, até principalmente a questão da clientela no período da pandemia, eles ainda gostam muito da comunicação interpessoal, não é? De um atendimento pessoal. A geração mais nova nem tanto. Mas acaba oscilando bem essa situação, e até falo para os mais novos, olha, se você conversar com uma pessoa mais idosa, ele sempre vai criticar o mais novo, a nova geração. Tá vendo? Vocês fazem tudo errado, não era assim na minha época. Então é saber lidar com essa questão. Hoje o jovem, para ele, vive realmente uma incógnita. É bem difícil, eu vejo hoje com a questão do jovem, a falta que ele tem para encarar um problema na vida real. Porque como na rede social tudo é muito rápido, muito fácil, na vida real não é bem assim. Então acaba encontrando aí um contraste. E isso é interessante, até nós que somos pais, na situação de tentar educar os nossos filhos nesse sentido. Olha, filho, não é assim. Você tem que saber que a vida não é composta só de momentos e selfies, não. Não é? Deixa esse narcisismo coletivo de lado um pouco e passa a pensar em relação a você e cumprir com as suas tarefas de maneira ideal. Tá certo, Herbert. Muito obrigado, viu, pelo seu tempo aqui com a gente, para tratarmos sobre algo que está tão presente, né, na vida de todos nós, que é o uso das tecnologias. E o uso racional, acho que é o mais importante, né? Ela tem que ser a nossa aliada e não pode ser ali a causa de problemas, né? A gente percebe que muitas pessoas estão adoecendo hoje em dia justamente por não saberem usar as tecnologias que estão disponíveis aí para a gente o tempo inteiro. Obrigado pelo seu tempo aqui. Até a próxima. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Tchau, tchau.